O sistema silvopastoril, na propriedade, ele vem para aumentar a produção por hectare. E a alternativa de desenvolvimento econômico, social e ambiental para o sul do estado, para a pecuária, o silvopastoril vem para poder atender toda essa demanda. Foi um desafio muito grande. Os técnicos do IDESAN são testemunha disso, né, que nada foi fácil. Para nós hoje é uma satisfação, né, poder abastecer o mercado de Apuí com leite certificado, leite inspecionado, com CIA, nosso queijo, nosso iogurte. A gente vê aí o resultado do dia a dia. Contrapartida, né, onde é que você se sente bem, os animais se sentem bem, o resultado ele é melhor.